wars in Iraq and Afghanistan, as guerras no Iraque e no Afeganistão, as bad as they were, por pior que fosse, brought the dog back to the top. Fizeram com que os cães vissem ao topo em qualidade de treinamento. Take the ball. Pegamos a bola. We show the dog. Mostramos pro cão. Drop it in. E lá colocamos a bola dentro da caixa. But we choose to define the sit. E aí é a hora que a gente manda ele sentar. Sit. Importation is the most important thing you do. Apresentação de odor, o imprint do odor, é a coisa mais importante que você tem que fazer. If you don't imprint properly, se você não apresentar de maneira apropriada, the dog will never be the best. O cachorro nunca vai ser o melhor, nunca vai chegar ao seu máximo. Because you started out wrong. Porque você já começou errado no início. You can't explain to him, hey, what we did before was wrong, let's do this over. Não tem como explicar para o cachorro, olha, o seu incidente estava errado, vamos esquecer aquilo e vamos começar de novo. So, if you do the imprintation properly, então, se você fizer a apresentação de maneira adequada, the dogs learn very quickly. Os cães aprendem muito rápido. And they learn correctly. E eles aprendem corretamente. Seminário é a maneira mais importante, mais fácil da gente parar para pensar sobre o que a gente está fazendo, identificar onde a gente está errando e a partir daí a gente mudar e melhorar cada vez mais o nosso trabalho. Nada melhor do que o Ken estar junto aqui para dar essa instrução para a gente e fazer com que todo mundo cresça. Né? A parte disso, o Canil Caraíbas tem a parceria com a VLK. É, nós treinamos cães e vendemos para eles, às vezes compramos cães deles utilizando o mesmo sistema de treinamento. O importante para nós é trazer mais pessoas que participem do evento, venham aprender com o Ken também e que a gente tenha um número maior de pessoas e futuros condutores. As técnicas que vamos aprendendo aqui serão muito benéficas, serão uma mais-valia para nós a quando da aquisição de novos cães para essas áreas onde a gente pretende alocar cães e novos adestradores. Nesse evento a gente conseguiu reunir mais de 60 pessoas de vários estados do Brasil, inclusive o pessoal de fora da Angola veio participar. É muito importante esses encontros pela troca de informações entre os treinadores e condutores. I think the seminars are the greatest things that we do around the world. Coming here to Brazil, we're able to exchange ideas. Give the experiences that we have in the United States and other places to the Brazilians so that they can learn from them and grow their own programs. Caraíbas and I met the first time that I came here and I was working with the military police. We met, we instantly liked each other. I came back for another seminar and they came to the seminar and they watched what I did. They listen, they learn, and now they train exactly like we do. And what's great about that is, if they need dogs, they can call to the U.S. and I can send them dogs.
If I need some dogs, I can call here and they send them to us. We work together, we work the same, and it just creates a synergy where we're stronger for us working together. Caraíbas. VLK. A gente falou ontem, eu acho que isso é um momento histórico, a criação da Associação Sul-Americana de Cães de Trabalho. Eu acho que a gente, todo mundo se unir nessa causa, todo mundo vai crescer com isso. Para materializar esse momento, gostaria de entregar um brinde. I would like to give you a gift.